que mesmo nessa chuva, a gente está representando a seca, que essa chuva não vai recuperar nem nas próximas décadas o nível dos reservatórios. A situação em São Paulo, por exemplo, a gente matou todos os nossos rios, enterramos eles vivos, e com esse consumo desenfreado, esse péssimo manejamento dos nossos recursos hídricos, já está faltando água. Uma mentira que não falta água, falta barro em centenas de regiões do estado de São Paulo e do Brasil inteiro. E essa desertificação para que a gente está caminhando não é algo daqui, é algo do mundo. Eu mesmo já fiz intervenções com cacto, tanto na Cantareira, fiz no deserto da Califórnia. Na Califórnia ele só tem mais um ano de água. Então, desse jeito a gente não dura muito e a água não se vende, a água se defende. Seu nome? Fundando. E Mariana? Mariana é o exemplo dessa lama que estava escondida, sendo armazenada por muito tempo, que está presente em todos os lugares, não só na mineração e tudo. É realmente uma vergonha do que está acontecendo. E em breve vai ter ação, a gente vai passar a lama por todo mundo e vai todo mundo morrer. Frente ao Ibama, daqui a pouco. Pelo clima! Pelo clima.